Teu pneu tá meio carequinha da frente, hein? É? Teu pneu da frente tá no limite já. Meu? Da frente. Meu? É. Tá.
foi de trás dele, quando ele for pagar, aí a dor foi liberada. Não, é 1,75. Tá em dia, Neto? Pode ir você, vai lá. Tu tá em dia? Tá em dia? Caramba!